Boa noite, galera. Vamos para mais uma caçada noturna. Tá aí, a maré tá secando. E é isso aí, galera. Deixe seu like aí no canal, se inscreva e vamos para caçada. Valeu, galera. Pessoal, primeiro sinal aqui, ó. Buraquinho, tá um sinalzinho 18. Aí, ó. 18. Aí, galera. Pra começar, né? Sempre isso. Aquela famosa tampinha. É isso aí. Vamos pra próxima, galera. Tem mais alguma coisa aqui? Tem não. Valeu, galera. É isso aí. Galera, tava dando um sinalzinho aqui. Menos 4, menos 5, menos 6. Aí, ó. Olha o que que é. Moedinha. Acho que é 10 centavos. É isso aí, galera. 10 centavos, a areia tá preta, ó. Toda craquelada. É isso aí, vamos pra mais uma. Vou mostrando a caçada, galera. Eu só tô com o meu celular, né? Fica muito difícil ficar gravando com a mão. O equipamento tá aí, ó. Meu fiel escudeiro, Vanquish 540. Meu pinpointer. E é isso aí, galera. Vamos pra próxima. Valeu. Galera, no mesmo lugar aqui que tava a moeda, achei isso aqui, ó. Eu ainda não limpei. Parece tipo um rolamentozinho. Deu um sinalzinho de moeda. Aí, ó. Show de bola, galera. Não sei o que que é isso ainda não. Mas parece um rolamentozinho, tá vendo? É isso aí, vamos pra próxima, galera. Galera, esse buraquinho aqui, ó. Tava com um sinal lindo, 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 lindo. Olha só o que que é. Pedacinho de fio de cobre. Isso dá muito susto, galera. Fiquei doido. Achei que eu tinha achado alguma aliança, algum anel. Mas é isso aqui, ó. Detectorismo real, galera. Valeu. Tamo junto. Vamos pro próximo. Galera, esse buracão ali, ó. Tava dando um sinal forte. Aí eu peguei. É desse pedaço de ferro aqui. Ferro não, é um tipo um alumínio. E isso aqui, ó. Olha o tamanho disso. Tem anos que isso aqui tá aqui, ó. Deixa eu iluminar mais. Mas só que eu tentei quebrar, mas não consegui. Mas a gente anda preparado, galera. Aí, ó. Que eu tô aqui, ó. Vamos ver o que que é isso. Ah, provavelmente um pedaço de ferro bem antigo. Pode ver que tava bastante tempo aí embaixo da terra e o mal só foi juntando. Ó, voando lama. É isso aí, galera. Deixa seu like aí. Isso que eu não vou levar pra casa, não. Valeu, vou jogar no lixo. Tamo junto, galera. Vamos pra próxima. Galera, vocês devem estar perguntando. O que um caboclo faz com martelo no meio da noite na praia? Olha o pinpointer. Eu esqueci de desligar ele. Ele tem um sistema de... se perder, né? Ficar perdido, ele apita. Aí, ó. Você vai saber onde que ele tá. Então, galera, eu trago o martelo. Agora eu trago o martelo porque na praia aqui, ó, nas areias aqui, na onde eu cavo, é muita fenda. E os objetos ficam dentro dela. Entendeu? Aí não dá pra me tirar. Então, com o martelo, pode ser que eu quebrando a pedra,
né? As fendas eu consigo. Valeu, é uma ideia aí pra quem caçar de noite. Valeu, galera, tamo junto. Vamos pra próxima. Pessoal, sinalzinho aqui, ó, cima da pedra praticamente. Deu sinalzinho 17. Aí, ó. Aí, o que que é? Mais uma moedinha. Galera, tá muito ruim hoje, hein? Muito lixo. Já achei muita coisa, nem, eu nem gravei. Tem muita tampinha. Fui lá dentro d'água já. Lá dentro d'água. Achei estampinha. E é isso aí, galera. Vamos pra próxima. Valeu. Olha aqui, ó. Vamos lá. Galera, o tanto de terra que eu tirei. Um sinal lindo. 24, 23. A gente vai cavar o buraco. Olha lá embaixo. Olha. Ó. Vou tirar aqui agora, ó. Aí. A tampinha tá grossa. Essas tintas estão matando a gente, galera. Valeu, galera. Vamos pra próxima. É, galera. Hoje tem muita tampinha, né? Muito lacre, ó. Achei outro lacre agora. Se não... Eu acho que esse aí vai ser o menor vídeo que o canal já teve. Sem ser os shorts. É, se eu não achar mais nada, eu vou embora. Pode ser que esse aqui seja a última parte. E eu já mostro os achados. Valeu, galera. Pessoal, olha que legal. Tá cheio de peixinho aqui, ó. A deles ali, ó. Que bonitinho, olha só, olha só. Aí, galera. Natureza, né? Não teve muito achado, mas isso aqui é lindo demais, ó. Que é isso aqui? É alguma espécie de... Olha lá. Cheio de peixinho. É isso aí, galera. Vou ficando nessa. Com essas imagens lindas aqui, ó. Valeu. A caçada hoje não foi boa. Então, a gente fica pra próxima. Valeu, galera. Pegar meu sem desculpa aqui. Até o próximo vídeo. Fique agora com os achados, pessoal. Forte abraço. E aí, galera, resultado da caçada noturna. Só foi isso aqui, ó. Duas moedinhas, as tampinhas, os lápis de sempre, né? Esse objeto aqui, que é um rolamento. Isso aqui deu um susto, né? Porque dá um ID alto. É cobre. E é isso aí, galera. Detectorismo real é esse. É meu amigo do canal Descobrindo Chile Detectorismo, meu xará, ele fez um levantamento no último vídeo dele. A gente pode enterrar alguma coisa ali, né? Que ninguém vai saber e falar que achou. Mas o que adianta, né? Ele falou que chegar em casa, o filho perguntar, o que que vai mostrar pro filho? O filho dele gosta das coisas que ele acha. O detectorismo é isso, é esse encanto. Então, galera, detectorismo raiz é isso aqui, ó. Detectorismo real é isso. Valeu? Não deixe de se inscrever, não deixe de deixar o seu like. Isso vai ajudar o canal. Tamo junto sempre. Muito obrigado aí os seguidores que estão nos apoiando, que estão deixando likes, comentários. Valeu, meus amigos. Tamo junto. Detectoristas capixabas. Forte abraço, galera.